Fala, gente, estou aqui nesse exato momento prestigiando o evento de futebol pelada final da Arena Tocai. E na segunda edição, nós vamos dar todo o suporte junto com a NBet, em parceria, vereador do Lula das Comunidades, NBet. Uma premiação muito boa que vai causar ciúmes a todos os campeonatos. Um abraço a todos. Tchau, tchau, gente. E a saída pertence ao time. Olha o CNA e a bola já vai tocar ali pro goleirão do time do Borussia. Você acompanhando conosco, obrigado pela companhia. Você conosco. Bola rolando, galera. Posse de bola ali pro time. O do CNA vai sair pro cobrir ataque. Vai lá o goleirão Wendel jogar pro cobrir ataque. Você conosco, obrigado pela companhia. A bola lançada no cobrir ataque. Afasta ali o zagueiro do time do Borussia. Outra vez sabe lá no alto, a bola vai ficando. Jogador rola de um time, explodiu ali no próprio companheiro ali, Marão. Por aí é lateral, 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 o meu amigo garotinho já cobrado. Já cobrado, a bola chegando no campo de ataque, muito forte, não deu ali no jogador pelo Luciano. A bola saiu pela linha de fundo, posta de bola para o time do Borussia. Vai lá o goleiro, o Alan joga a bola no campo de ataque, 0-0 é começo de você. E a bola lançada, a bola no campo de ataque, a bola chega bem a zaga ali do time do CNA. Para a roda, legal, o campo de ataque. Se abrir a perigo, a bola bate no explode! Explode ali no zagueiro do time do Borussia! A galera empurra, a bola metida ali, vai lá pro time do Borussia ali no campo defensivo, aperta a marcação ali no ataque, a bola metida, bola jogada ali, vira a jogada do jogador que era o Evandro, pegou a posse de bola, está paralisado o jogo marcado. Tá aí Anderson Quaresma, o homem da barba mais chamosa lá de Ananindeua. Vai autorizar a cobrança, preparado ali o jogador que é o jaqueta de número 8, então levanta o 2 ao baiano, 2 baiano, 8 Evandro. Autorizado, partiu o baiano na cobrança! Espetacular, goleiro! O Alan joga para escanteio! Escanteio cobrado, garotinho! A bola viajando, cabeça! O placar vai apontando, garotinho. Um Borussia 0, família CDA tem um. Evandro, Evandro, Evandro de Cuca Legal colocou pro fundo do barbante. A bola para o campo de ataque ali do time do Borussia. Vai dar para o zagueiro. O zagueiro vai jogar para o lado. Você conosco, obrigado pela companhia. E a bola já vem tomando no lado. O campo de ataque está lá preocupado. A bola lançada ali, era para o jogador. O zagueiro número 11 de Maria. Sai da jogada. A bola metida no campo de ataque. Batida. Defesa, Mauro! Bem posicionado, goleiro Wendel defendeu e já liga o ataque aqui da família CDA, 1-0 para a família CDA. Afasta o baiano de cabeça na direita, sai pro goleirão Alan, ele sai curtindo lá pela canhota, vai vir ali o jogador, bola toca da família CDA, mandando um forte abraço aqui a nossa amiga Renatinha Correia. Alô, Renata do Dark, aquele abraço do garotinho, e a bola metida ali no campo de ataque, atrapalha ali a defesa, vai lá pro time do Borussia, a bola já foi lançada aqui para o jaqueta do Alan, vai se mandando ali. O jogador que era o Henrique mandou de longe! Em favor da família CDA, para ver que foi guarda, marcou lateral, lateral em favor da família CDA por ali, pelo outro lado, no lado direito, o setor defensivo, 1-0 para a família CDA, garotinho. Evandro saiu coxinha, lembrou o goleirão, o Wendel joga no campo de ataque, a bola viajando, afasta a defensiva do Borussia, corre ali o jogador que era o jaque número 10, ele o toque no ataque, tentativo ali, seria com o jogador que era o Henrique, era um, a bola ficou fácil para o goleiro Wendel, ele sai para o campo de ataque, a bola metida de graça, de goleiro para goleiro, assim não vai, Mauro. Fica fácil pro setor defensivo da equipe do Borussia que vem pro ataque e perde por 1-0. Olha a bola metida, Henrique chega pelo Baiano,
lançar a bola. E a bola lançada ali. No bate, rebate, vai lá pro Henrique. Ajeitou a bola, batida. Defesa, defesa ali do goleiro, o Enio da família CDA, segura a bola, vence por 1-0, primeiro tempo de bola rolando. Alô, vereador Lula das comunidades, aquele abraço. Aquele abraço, e a bola metida no campo de ataque, vai pra cima do jogador que era o Luciano, foi interceptado ali pro Enio, bola metida na direita, afasta outra vez, no bate, rebate, afasta ali o zagueirão do time do Borussia, a briga é feia ali, o Hugo tenta, sai do primeiro, sai do segundo, chega, abaixa sobre o zagueiro. Já não valia abastada, falta marcada ali, Mauro. Você que jaqueta de número 9, você é companheiro conosco. 1-0, gol do Everson aí, Mauro. Jaqueta de número 11. Gol do Everson. Pronto, anota aí, garotinho. Obrigado aí a galera que veio passar essa informação. Everson, camisa número 11, fez o único gol até agora da partida. Vai para a cobrança ali, o zagueirão Gago. Vai Gago para a cobrança. Gago, Gago e Hugo, autorizado para a cobrança. Vai autorizado. Fácil, ajeitou, matou, colocado pela linha de fundo. Estava viajando no campo de ataque, 1-0 para o time do CDA. A bola viaja, o time do Bruno Henrique tenta ali melhor para o zagueirão, recua lá para o goleirão, o Índio, ele despacha para o campo de ataque, a sobra do CDA, vai subindo bem longo, ali o Everson, sai do primeiro, sai do segundo, fica na marcação, aí tem o Cinete ali, o jogador tenta o time do Bruno Henrique, ali o de Maria, que não derruba legal, entrega lá na canhota, vai saindo, perdeu uma passe de bola, a bola vai viajando, vai ficando, ali o zagueirão já tenta o time do 3, vai subindo ali o Gado, a bola saiu pela família CDA. A primeira jogo de bola rolando e tudo isso no oferecimento de Inibet 91 e Alfa Esporte. E você querendo ser o campista da Inibet 91, fala conosco. Vai ser autorizado, vai lá, o zagueirão Gago vai jogar a bola pro campo de ataque. A bola viajando, quem é que sobe? Afasta ali o jogador do meu time. No CDA. E ali o jogador, já que era o outro, vai se mandando ali levando. A bola despachada pro campo de ataque. Everson domina, aliás, não, não era o Everson, era o Luciano. E a sobra ali, bota. Stop, top, top de freia. Foi autorizado o árbitro, o senhor Anderson Guarapara. Mas eu preocupado, o goleirão Enio. Deixa a torneira por aí, Enio. Vai Henrique, jaqueta de número 9. Encarregado para a cobrança. Vai autorizar o árbitro. A galera apreensiva. Henrique, perto da canhota. Autorizado, jogado, saiada ali. Na hora certa, na hora gás, perdeu em favor da equipe do Borussia, segue o Borussia no ataque. Olha a bola jogada de Maria, deu de graça, melhor ali pro time, bola lançada ali pro Luciano, em profundidade, Luciano, ganhou legal, bola saiu, saiu, vou lá, mano. Eu posso ser forte, e a bola lançada aqui na direita, consegue não dar, que abre o debate, fez o break legal, bicho levou lá, bicho levou lá, jogador Hugo, chegou a marcação pra cima dele, melhor pro Luciano, ganhou no aniversário, bola tocada lá, fez o tapela legal, e o Luciano, ele domina, tocou legal ali, chegou a marcação, alto no vantagem, a sobra do time da família CDA, batido na cobra, sempre o Ederson, é pobre! A bola explodiu na trave esquerda, a bola explodiu na trave do goleiro Alan, no chute do Ederson, segue 1-0 para a família CDA. Alan tem pressa, joga no campo de ataque, Henrique domina, chega a marcação ali no baiano, a bola recuada atrás, melhor lembra o goleiro Alan, ele domina, protege, fez a defesa, a mesma que ele passa, porque com o gol estava aberta, vamos lá na dele, na esquerda, vai se mandando ali, na linha, era o Hugo, era o Hugo, você me dá a bola, sai pro lado, o Hugo fez a cobrança ali com o goleiro Alan, o Borussia tem pressa, Alan tem pressa, vai sair pro campo de ataque, 1-0 para o time da família CDA, e a bola tocada ali no campo defensivo, bola chicada no campo de ataque, olha o Gago, chega bem a marcação, a sobra ali é de quem, vai se mandando, o time da família CDA, fez a tabela bem ali, o Gago pra cima, comparação, Mauro. Lateral aí, vamos lá, família CDA vai ser cobrado, 1-0, família CDA. Bola tocada, bola viajando, afasta ali a defensiva, briga melhor, olha pro zagueirão Gago, aperta a marcação pra cima dele, do Andrei, ainda Gago, vai entrar acima ali, entrega ali pro zagueirão, sai começando o Gago ali, de calcanhar, sai tocando legal ali, o time do Borussia, vai virar, vai pro time, o do CDA, bola tocada, Gago, e a bola dominada aqui na direita, olha o Andrei, Gago, sobrou, sobrou, ali que eu já peguei, deu o Andrei, vai dar, tá trave, a bola explodiu na trave, lance do Andrei, e a oportunidade, ele chutou, a bola foi na trave, bateu de volta ali no goleiro Alan. Ele ficou com a bola, dominou e já sai jogando 1-0 para a família CDA, tá no ataque do Borussia. Olha o Borussia chegando!
baixo, o Henrique, perna direita, saiu curtindo. A bola tocava, a jogada ensaiada, direito pro Medusa. Entra na marcação, tocou legal, fez o nome do Henrique, se apresentou pra jogada, abriu lá, tabelou, chega na marcação da batida. Esplate ali no zagueirão, melhor pro time do CDA. Olha o Everson saiu tocando errado, ela lembra o jogador que era o Hugo, protege virado. E aqui o jogo não para, Henrique, entrega legal ali pro Hugo, Sassari que legal pro lado, pro outro. O Baralhozinho marcou a falta pra cima do Hugo. Falta pra cima do Hugo, volta em favor da equipe do Borussia, já cobrado, tem pressa o Borussia. Olha a pressa tocada aqui com o jogador que é o de Maria. Ganhou legal, levou pra direita, bateu cruzada, agora passeio, ajeitada, sobrou ali, a tá pela festa, sobra. A sobra ali é do jogador menino, se abrir ele bate, ainda protege. Esquerda pro jogador do Hugo, o Sassariga legal, recomeça ali com o zagueirão Gago. E a bola dominada aqui no completo em cima do time do Borussia. Ainda Gago, vai se mandando pelo corredor direito, fez a tabela com o Henrique, tocou errado, Henrique, tocou errado. Olha a passa do Bolinho pro time do Borussia, Henrique dominou, tocou, chega a marcação novamente para fazer o corte. Final de campeonato, 1-0 para a família. Seleta com a bola dominada ali com o goleiro Wendel. Então 1-0 vai vencer a bola chicada no campo de ataque. Sobrou ali o Andrei. Ele domina, protege bem o zagueiro Gás. Fez a tábua com o Hugo. Foi puxado. Foi puxado. Do Anderson Quaresma. Vai autorizar a cobrança. Vai autorizar a cobrança. Autoriza o Luarte. Partiu pra bola. O Wendel. É o Gago. Tá correndo. Das comunidades. Bola metida ali pro campo de ataque, Everson vai ser ligado, melhor ali pro jogador. Olha a bola batida, toca bem o Everson, foi bem na recuperação, ganha ali, entrega aqui pro jogador que é o Evandro. Evandro vai pra cima do adversário, aí Evandro protesta, ele vai, falta, falta, falta. Stop, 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 garotinho, falta em cima do jaqueta de número 8 da família CDA, falta que pode levar perigo ali pra meta. Andou o goleiro Alan, segue 1-0 pra família CDA, primeiro tempo de partida. O Baiano, jaqueta de número 8, Evandro para a cobrança, Evandro e Baiano, Evandro e Baiano, saiu Evandro, ficou Baiano, sempre ele nas portas paradas ali no time da família CDA. Para a cobrança ali, luta na família CDA, enfiando para o time do Borussia, agora apreensiva, o Baiano e o Baiano, jaqueta de número 2, craque, bom de bola, no gol Alô, vai para a cobrança, vai para a cobrança, vai para a cobrança o Baiano, a galera lá no empurra, empurra, autorizado, partiu para a bola, Baiano. Explode na barragem, Mauro. Explode na barreira. Rebote ali para a equipe do Borussia que vai para o ataque. Vai para o ataque ali com o Romário. Bola chicada para o Henrique. Ele domina. Protege e aperta a marcação de dois. Chega bem ali o jogador que era o zagueirão. Outro jogador pela linha de lado. A posse do Mauro do Borussia ali com o jogador que é o Hugo. Ele domina. Mete a posse do Mauro ali. O jogador que é o Romário. Vai para cima, levou a melhor. Na direita ali. Ele foi no bateu cruzado para trás. Sobrou. Henrique está marcado. Tem um. Você conosco. Não. 21 horas e 13 minutos aqui na Arena Tocaia. Vai pra cobrança ali, o Henrique para a cobrança no gol, Wendel. O Henrique para a cobrança, autorizado, bate o Hugo. Vai Hugo pra bola, ajeitou pro Henrique, jogada. Olha, ajeitado o Gago, afasta a defensiva. É contra-ataque aí, ninguém do CDA. Bola lançada, bola bacana, azul. Saiu o goleiro, sobrou. Cobrança 1-0, família CDA. Vai autorizar o árbitro. Vai autorizar o árbitro. Autoriza o senhor Anderson Quaresma. Autoriza o árbitro. Vai pra bola ali. Andrei e Baiano. É o Andrei. Contro. Contro na defesa. Na família CDA. Foi assim, saiu o primeiro gol. Vai pra cobrança. Olha o Anderson, bateu o cabeceio. O Baiano de cabeça mandou pela linha de fundo, mano. É uma grande oportunidade, o Baiano estava sozinho, poderia colocar para o fundo do de melhor para o Borussia que está no ataque. E olha a bola tocada ali para o jogador que era o Hugo, saiu na marcação, vai partir, rebaixa, mas olha para o de Bahia, ganha o Gago. Ele fica lá na canoa, vai se mandando o Romário, entra novamente ali na frente para o Gago, abriu, na direita para o Hugo, vai avançando, levando, ataque do time do Borussia, explode. E vai bem ali o goleiro Wendel para fazer a defesa. Para a família CDA, no oferecimento de NBET 91, Office Sport também, vereador, número das comunidades. Vereador
que a Praia Forte Esporte, sempre perto de você. E a bola lançada ali pro jogador, que é o Henrique, domina, tabela legal ali pro time do Moro, se afasta bem. A sobra ali do jogador, que era o Evandro, e chega no gol, e ataque, chega o zagueiro Romário, e a sobra ali, a bola tocada ali, olha o André, passou batido, a recuperação ali do Luciano, ele vem Luciano ali, pro time da família CDA, chega ali de Maria, jogando pro lado, Maldo. Pro lado, bateu ali no jogador da equipe, o Borussia, a bola foi pra fora, lateral em favor da família CDA. Bola de massa, torcida, bola de má, galera. Cadê o grito da torcida da família CDA? E o grito da, e o grito do Borussia. Olha a bola batida, chega, velho Romário pra fazer um corte, a sobrinha do Hugo. A sobra aqui é do Hugo, já tem falta, não, o jogo segue, não brinca, não bate, rebate, vai se mandando o Andrei, chega por baixo, sobe a bola, melhor ali pro Galo, entrega ali atrás de um de Maria, olha o de Maria, vai levando, o Beniscaro, vai tocar na pinha, o zagueirão pra fazer o gosse, é pressão ali do time do Borussia, vai no zagueirão Galo, deixa ela na esquerda, tocou, sobrou com quem, com o Romário, vai pra cima, levou pelo meio, ainda rola. Costumou pro lado, costumou pro outro. Valeu o jogador que era o Baiano, jogou ali. Segura, sem problema algum ali a defesa de 1 a 0 para a família CDA, primeiro tempo. E o Robert aqui já está em campo do time. Anda a família CDA, olha o Robert, levou já a cabeça do Robert, a bola não iria para o André, foi interceptado pelo zagueirão Gago, Mauro. E a bola saiu, lateral em favor da família CDA, por aqui do lado esquerdo, setor de ataque, segue 1 a 0 para a família CDA, no oferecimento de Digbet 91. E vai Robert colocar a bola lá na área de versão. A bola viajou, sobrou, olha o Andrei, chega na hora certa, o zagueirão vai fazer o corte, e a sobra da família CDA, Evandro, Baiano, tocou legal, bola direita, bola viajando, cabeceio, solte no meio. Nada ali o ataque da família CDA, vem a Borussia por contra-ataque. Aqui, Maria, tem a bola dominada, entrega aqui pelo meio com o Hugo, perdeu o goleiro da bola, a bola chegada, o zagueirão cai, ele protege uma caça ali do Andrei, protesta jogando ali com o jogador que era o Hugo, aperta a marcação pra cima dele, melhor pro Robert, é legal que só fazia jogada de efeito, nada houve, a bola lançada ali pro Henrique, ele protege, foi beliscado, o jogo segue, olha a bola lançada, na direita, na esquerda, o Andrei bateu, afasta a defensiva do Borussia, e a sobra do zagueiro ligado, contra-ataque, a bola batida. O Gago fez um gol de empate por aqui, garotinho, tá tudo igual. Tudo igual, e olha o time do Borussia, gostou do jogo, olha o afasta ali o jogador. Já... Tudo igual, aqui na arena do Caia, a bola aberta na direita pro Hugo, daí você fez a jogada, e também o Felipe da PH Sport TV estão por aqui. Falou! O Gomes, estamos aqui, a equipe esportiva rolando a bola, aqui a bola não para, vai para a cobrança ali, esse Miguel Baixinho, Henrique Jaqueta de número 9, o Bahia Henrique Jaqueta de número 9, carregando para a cobrança, 1 a 1 para acabar desse jogo, 1 a 1 para acabar. Decisão, o Baiano vai lá cortar a bola, está tudo ok ali, o Mauro é catimba da final. É verdade, mas ali o camisa número 9 da equipe do Borussia disse que está tudo ok, quem vai cobrar ele não é o outro jogador, e sim ele, por isso está tudo aqui para ele. Henrique para a cobrança, já que era número 9, o treinador do Borussia lá do outro lado, elétrico, vibrando com o time, vai para a bola Henrique, vai autorizar o Anderson Quaresma, autorizado, quem vai pra bola é o Henrique, vai Henrique pra bola, a galera faz a festa. Wendel concentrado no gol. É, rapaz, o Baiano faz aquela catástrofe.
partida anda de um lado para o outro. O Bahia ligue para a cobrança. O árbitro deu aquela enquadrada ali no Baiano, Paulinho. É, na verdade foi chamar a atenção do Baiano ali, porque é a segunda vez que ele passa em frente ali a bola, tentando tirar a concentração do jogador do Borussia, que vai para a cobrança. O Bahia Henrique para a bola. Autorizado, partiu o Henrique. Por aqui, dominou a bola ali, o jogador da equipe do Borussia vai trabalhando, vai dar o gol, bola tocando pra fora. Esquerda, aqui do Borussia vai trabalhando, vai jogando a bola em seu cargo, desce e passa pelo marcador, a bola vai saindo. Já quebrado, bola rolando. Segura aí. Tá deixando. Amanhã tem a apelação e não bate. Tá vindo por aqui, rapaz? Bate um Legis, né? Cercado dado aqui pelo nosso amigo Fabinho. Vai rolando! 3-1 e a torcida do Borussia faz a festa aqui, mano. Faz a festa, a torcida do Borussia, vem de novo a equipe do Borussia, vem para ataque. Bola colocada ali na lateral, bola não chega, bola já está dominada. Aqui pelo CD defensivo da equipe, da família da CD, que perde por 3-1, vencia por 1-0. Bola tocada mais atrás ali, CD defensivo, chega o goleiro ainda, coloca a bola para fora da lateral. Bola, o dia vai placar de momento pra você por aqui. Olha a equipe, entra no centro defensivo, bola dominada, bola de lado direito, o Gago dominando a bola, tem que passar pelo marcador, não consegue, bola tocada, bola tabelada, vem de novo a equipe do Borussia, aqui pela meia, bola aberta, lado esquerdo, quem domina a bola aqui, é o Jaque da 9, é o Henrique, vai fazer chute cruzado, ainda a equipe do Borussia, dominando a bola ali no setor de ataque, vem o Borussia, tabela, toca, tá preenchido a equipe do Borussia, bola tocada ali na meia, recuperada a bola ali pela família, é o Cedera, que vem pro ataque, contra-ataque agora da família Cedera, pelo outro lado da esquerda, bola saindo. É, o árbitro está contado. Vai, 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 vai,
foi por aqui. E a família seria com a bola dominada lá pelo outro lado. Ela deu chegando, chute, a bola teve de jogo por ali. Beijão para a equipe da Borussia. Escanteio cobrado e vovô da família seria a melhor para a equipe da Borussia. Bola dominada, contra-ataque do Borussia. Dominada a bola de Borussia, que caminha do Zé de Maria. Chutou em cima do marcador. Melhor para a equipe. É da família seria a bola dominada já pelo outro lado do esquerdo. Falta para cima do Robert. O Robert já sofreu a falta. Já está rolando aqui, maluco. Impressa o time do CDA. Tem pressa o time. Vem do CDA, a bola dominada aqui pela meia. Domina a bola do Zé aqui, cadê essa equipe? É da família CDA, bola dominada. Bola dominada, bola jogada, bola aberta aqui do lado direito. Vem a família Celia, dominou o Baiano, abriu a jogada. Lado direito, família Celia, tá com o chute cruzado para a defesa aqui do goleiro Alan. Eu acho que o Di Maria cansou, eu acho que. O Borussia de virada, mano. Na tática, vai ter pra você por aqui, garotinho. Bola dominada ali pelo seu defensivo, vem com a bola. Andou Borussia, dominada a bola ali com o goleiro Alan. Vai ao seu bola pro ataque, 3-1 placar de momento pro Borussia, vai levando o título. Bola colocada no ataque, bola tocada ali. Eu não ataque nem com o aqui do Borussia. Bola saindo na lateral. Um, dois, três, quatro, o homem na barragem. Vai aí, Gorizal, vai pra bola, Robert. Vai o Gorizal ali, o Arthur, sendo o Anderson. 3-1, a galera em cima, autorizado. Partiu pra bola aí, perna direita, o Robert. Toma a distância. Pode passar, Robert. Vai cobrança, joga a desenhada na direita. O Baiano vai lá, domina a bola, saiu um escanteio pro Sérgio. Escanteio, garotinho, por aí, já cobrado. Olha o juiz! Sensacional, goleiro! Olhou pra fazer na defesa, mano! Segue daí, garotinho! E a bola sobra no gol, bateu ali! Uma quadra de número fazer a sua aposta! Procura o Luiz, aposta bom, um dos campistas! NBET 91, Alfa Esporte, o DNA do seu manto! E também vereador Lula das comunidades! Perto de você, abrindo o bote forte, autorizada a cobrança, vai Thiago pro Borussia, olha a bola tocada pela linha de fundo aí, mano. Linha de fundo, garotinho, vem a equipe, é da família CDA, tá no contra-ataque, bola dominada por ali, pelo lado esquerdo, tabela de toque da bola, olha a equipe, é da família CDA, bola está olhando por ali, pode ser mais uma família CDA, ainda tá no ataque, vai dar pro segundo defensivo, né? Anda, Borussia, a bola dominada, bola aberta aqui pelo lado esquerdo, o jogo pega fogo, segundo tempo, aí o Borussia lá, tá com o chute pra dentro, tá doendo! Sensacional, goleiro Wendel! Depois de uma troca de passe ali no jogador. Deixa aí os treinadores aí das duas equipes, deixa lá. Tá preparando aqui pro Borussia, expectativa total pro torcedor do Borussia. Tá ansioso, tá aflito, quem sabe mais um tá gritando gol ali o torcedor do Borussia. Olha o Henrique, correu, bateu na barreira. Explodiu na barragem, desta vez não deu para o Henrique. Explodiu aí pra cima dos jogadores. Goleirão ali, o aluno de pressa sai jogando. 3-1 para o time do Borussia, Mauro. E o placar vai apontando, garotinho! Borussia! Tem 3! CDA! Tem 1! Hora certa pra você se ligar e não se perder no tempo! Hora certa pra você na capital paraense, 21h41. No oferecimento do ganhador Lulu das comunidades. Olha saindo por ali, lateral. Tem pressa ali, o CDA, ela vai ser usada pra área. Aniversário, afasta ali e vibra muito ali pra cima. O lateral já cobrado em favor. Andou o CDA aqui, tá na taca ali pelo lado direito. Melhor pra equipe. Andou o Borussia, bola recuperada, já recuperada ali pra defender. Tabelou, tocou, tem um chute. Estourando a boiada ali no setor de defesa. Esse aqui, por favor. Andou o CDA, vai ser cobrado ali pelo lado direito. Esse aqui, cobrado nas mãos do Marcelo. Vai
Essa 3-1, o Borussia vai levantando a taça de campeão, mas ainda tem muito jogo por aqui, mano. Olha o Cedena, tá aqui no chute ali do Baiano, chute pra fora, 4-1. É, o nenhuma vai ficando sem jogando. 3-1 em Mundial pro Esporte, Mauro. Tá de momento pra você. Caiu aqui no chão o jogador, era o Henrique, nada houve aí do Borussia, tá aqui o chute. Agora liderei, sai lá pela esquerda com o Robert, segue no placar em nome do vereador Luiz da comunidade, sempre perto de você, 4 Borussia eliminada, 1 CDA. Tudo isso também em nome de Alfa Esporte. Bola dominada, ali no setor defensivo, vem em favor da equipe. É o Borussia aqui, domina a bola aqui. É o Gago, camisa número 3. Tabela, toca. Bola recebida ali pelo camisa 10, 0 Hugo. Perdeu a bola. Melhor pro CDA. Tá na tacada, joga a bola. Segunda bola do André, segue no placar aqui, 4-1 Borussia, Mauro. 4-1 para a equipe do Borussia, a bola já está dominada ali com o Romário, lado direito perdeu a bola, melhor para a equipe do CDA que vem com a zaga, que tem jogador novo ali para a equipe do CDA, chega para o desenho, que garotinho. É, rapaz, já tem o pé da fera aí no time do CDA, 18, já tem o pé, Mauro. Tá com a bola dominada a equipe do CDA, dominando a bola aqui, o Zé Cada, é um time do Bruno Dessa, Pedro Henrique, Borussia, bola tocada na meia, para a equipe do Borussia, para fazer mais um lançado agora ali, tá sozinho. Quem faltou essa jogada ensaiada, garotinho? Tentativa do Hugo lá pela direita, bola muito forte nas costas do companheiro. Agora saiu, linha de lado, bola rolando, a reserva pro CDA. Nossa. Já cobrado o lateral, de novo ali em favor da equipe do CDA. Já cobrando o pênalti, Pedro Henrique ainda vai pra cobrança lá do direito. Vai ser alçada a bola na área no meio do Vucu-Vucu do pagode. Alçada a bola lá no chute de frente, aí a bola vai pra fora. Corre, meu Deus! Volta mais, cara! 10 Robert. Beleza, garotinho! Tá a informação aqui junto com a gente! Quatro parou e marcou alguma coisa por ali, garotinho! Isso aí, Felipe, número 7 do Borussia, também novo em campo! Jogador novo aí do time do Borussia, Felipe, número 7 do Borussia, Mauro!
Beleza, Felipinho, camisa número 7 também já tá no campo, já tá no jogo. Vem de novo a equipe do Cidela, pelo outro lado, lado esquerdo, bola recuperada pelo time do Borussia. Vai chegar primeiro ali o Baiano, faz o recuo de bola ali para o goleiro Enio. Vai dar um chute para frente, chutou, bola para frente, afasta o perigo ali, sem o defensivo da equipe. Vem o Borussia, vem pro ataque de novo. Esse é o Felipinho, puxou pra canhotinha. Ainda o Felipinho dominando a bola, tocando mais atrás, a bola aberta lá pelo outro lado, lado no direito. Bola recuperada pela equipe do Borussia, tá no ataque. Bola tocada para o Felipinho, melhor para a equipe do Cidela, recupera a bola aqui pela esquerda. Vem de novo a equipe do Borussia, botando pressão ali no zagueirão da equipe, é o do CDA, a bola não sai, chega o Baiano, domina, melhor para a equipe do Borussia, bola recuperada, bola aqui pelo lado esquerdo, é o domínio da bola, tenta passar pelo passo, e prepara no jogador para ir no jogo, falta. Ednei número 11, mano. Ednei também número 11, Borussia. Vai pra cobrança, Felipinho número 7, Mauro. Beleza, Felipinho camisa 7. Vai pra cobrança, já autorizado. Felipinho correu, bateu. Olha, próximo momento. Na cobrança, o alto da meta do goleirão Wendel. Linha de fundo já cobrado aí. 4-1 para o Borussia de virada, Mauro. Bola já dominada. Abraço pra toda a galera do Peixe. Bola já colocada aqui pelo lado direito, vem a equipe do CDA, dominando a bola no jaqueta, ajeitou até o Pedro Henrique, falta em cima dele. A grande final do campeonato, Inipet 91, da Liga da Calha. Para você que está com o torcedor, aquele abraço, você que está aqui nessa noite de sexta-feira. Falta vai ser cobrado aí, é o Robert para a cobrança. Vai ser autorizado, olha o Robert, vai ser autorizado, já autorizado o Robert. Bola tocada para o lado, toque para dentro. Robert botou ali no jogador. Segue 4 para o Borussia, 1 para o CDA, Mauro. Olha o Felipinho tentando aprontar aqui pelo lado esquerdo, perdeu a bola. Melhor para a equipe do CDA. Arrumou um contra-ataque agora, a equipe do CDA. Eita, calou a mistura da boiada aí, o Romário. Ai, essa ali vibra muito ali, o Romário, Mauro. Dá mais a dominada de novo pela equipe do CDA ali pela meia. Vem para o ataque de novo. Bola lançada na grande área. Afasta o perigo, a saga da equipe do Borussia e coloca para a lateral. Detalhe do jogador Henrique, autor de... Tá valendo nada. Não vai, não vai mais nada. Vai pra cobrança do Monte agora. Já cobrado o lateral, em favor da equipe do CDA, que vem o ataque, bola recuperada. A frente, cara. Do segundo da equipe, o do Borussia, aí do Gago, tá sozinho ali na lateral, e toca de calcanhar pra quem? Melhor pro Baiano, ali na equipe do CDA, chega de qualquer maneira, estoura da boiada e colocando a bola pra fora, o jogador da equipe do Borussia. Bola viajando, subindo e descendo. Vai matar! Pressão na pressão do Anderson, Mauro. É o Everson, já cobrado o escanteio, afastando o perigo ali, o setor defensivo da equipe do Borussia, bola saindo lateral. Arremesso manual, vai aí, Evandro. Já cobrado o lateral, em favor da equipe do CDA, recupera a bola da equipe do Borussia, tá na tela. Bola já recuperada pela equipe do Borussia, esse é o Gago. Deixou passar entre as pernas ali o Felipinho. A equipe do Borussia está no ataque, a bola foi estourada. Vai alçar a bola lá, o goleirão Winnel. 4-1 na decisão, Mauro. Lateral cobrado pelo Dijinho, a bola vai passando ali na frente da trave, não chega para encostar para o fundo do barbante. Mais uma vez a lata se apresentando no campo de ataque, tentando fazer o nome. 4-1, ainda tem pressa já sajando com o Baiano, Mauro. Tá com a bola dominada ali, o Baiano, setor defensivo da equipe do CDA, perde por 4-1, tá no prejuízo, o segundo tempo de bola rolando, desce a grande decisão, afasta o perigo ali, o setor defensivo da equipe do Borussia, bola rebatida, sobra ali na bola da equipe, eu vou CDA, lá pelo outro lado, lado esquerdo, segura com o pode ali, o cara do CDA, roda, tira, vai sair. Detalhe, o Campos, Jamilton, jaqueta muito bem ali, na saia do time do Borussia, jaqueta número 13, Jamilton. CDA tem um. Número 8, Cássio. No Borussia também está em campo, Mauro. Cássio, número 8. Enquanto 4-1, voltando ali o Henrique, já que era o 9, a saída do Felipe, número 7. Toca em favor da equipe. Henrique foi autorizado. Para a cobrança de volta. Henrique defendeu ali o goleiro Wendel. Afasta o perigo ali, o rebote, o setor defensivo da equipe do CDA. Olha o Henrique no rebote. Não era o Henrique, não. Era a camisa 14 do Borussia. Era o Bandinha.
3-4-1 para o time do Borussia, Mauro. Pra cá de um momento, a equipe do Borussia pode armar o contra-ataque ali na meia. Armou o contra-ataque, a equipe do Borussia. Bola aberta, dominada. Olha o chute pra dentro. Do lado no chute do Cássio. Vai pra cima, tá no campo de ataque da defesa do goleirão Wendel, Mauro. É, rapaz, o time do Borussia ali não se retrai de jeito nenhum. Vai pro ataque querendo fazer mais um. Uns minutos de acréscimo. Então bora que a bola tá rolando de novo, garotinho da equipe do Seria. Vem pro ataque, lá pelo outro lado. Vem lá do esquerdo, melhor pra equipe do Borussia. Vem pro ataque, equipe do Borussia. Esse aí é o Zanata, lado direito, acaba ali, tá sozinho. Pode ser mais um do Borussia. Afasta aí o segundo aviso da equipe. Obrigado, obrigado, nosso amigo Fabinho sempre orientando. Então é a sexta falta, é isso, garotinho? É isso aí, vai rolando, quatro, um, Borussia. Pronto, vem de novo a equipe do Seria. Aí pro ataque, lado direito, não, lado esquerdo. Olha o Seria, tá no ataque, recuperando a bola ali pelo time do Borussia. Fica a tabela, tenta tocar a equipe do Borussia. Sai de qualquer maneira pro contra-ataque. Pega pro Seria. O cheiro fundo do time do Borussia ali na reta guarda. Janinho, tá bola rolando, Mauro. Bola rolando a equipe. O CDA não consegue chegar ao segundo gol de jeito nenhum nesse segundo tempo. Aí o CDA, tá com a bola eliminada. Bola aberta aqui para o Pedro Henrique. Do lado direito, chega estourando a boiada ali. O jogador tá camisa número 7 ali, exatamente o Felipinho, hein? Felipinho, jogou lá, ali junto com o artilheiro Hugo. Bola rolando, vem para a CDA. 3-4-1 para o time do Borussia na decisão, Mauro. A vontade é tanta ali no setor defensivo da equipe Borussia que dois jogadores se atrapalharam por ali. O lateral já envolvendo a equipe do CDA, a bola dominada. Isso aí, o Jaqueta, de número 5 da equipe do CDA, perdeu a bola, perdeu, melhor pro Gago. Gago domina a bola, protege aqui pelo lado esquerdo. Aí do Gago, recua mais um pouco a jogada. Bola colocada para ataque, envolvendo a equipe do Borussia. Gago já recebe por aqui de volta aqui pelo lado esquerdo. Aí do Gago, tem dois na cola dele, tem dois na marcação. Perdeu a bola, bateu o segundo da equipe. É do CDA, o jogador, como ser técnica, vão comemorar junto.